Muitos e muitos anos que o teatro de bonecos é para a humanidade uma fonte de alegria. Os bonecos atraem o homem de uma maneira magnética, qualquer que seja o idioma, tanto nas feiras populares como em ricos palácios, com bonecos de fios ou de luvas. Uma atmosfera fantástica e irreal, uma auréola de magia e misticismo envolve os atores de madeira. Um humor audaz, uma comicidade grotesca oferecem por si próprios deliciosa diversão. Nessas pequenas figuras reside uma força misteriosa, capaz de arrastar crianças e adultos, de tal modo que, totalmente enfeitiçados, sentem a força da vida ali, aonde só atuam heróis inertes de madeira e trapos coloridos. E tão forte é, às vezes, a ilusão, que não se percebe os fios ou as luvas. O espectador vê unicamente o que quer ver. E, cativado pela farsa, chega a ver muito mais, ajudado por sua fantasia criadora. Vê o boneco rir e chorar. Vê toda uma escala de emoções refletida em seu semblante. Porém, não são mais que sombras e reflexos de luz que, deslizando-se pelos rígidos traços, seguem a sua fantasia e o fazem crer, neste momento, na existência de uma realidade. A fisionomia dos bonecos é imutável, rígida como a máscara de uma tragédia grega. E apesar disso, se acumula nele um potencial de força expressiva. Algo adormecido que se desperta na representação. Nessa máscara está definido o caráter do boneco. Com o ferro do escultor, lhe foi gravado o caráter na cara, inalterável e de uma vez para sempre, além de sua figura correspondente. Assim, o boneco representa a acabada personificação de seu papel. Não interpreta o rei ou o diabo, mas sim, é, dos pés à cabeça, rei ou diabo, na sua total expressão visual. É todo máscara exclusivamente ator, completamente despersonalizado, desinvisualizado. Assim, que no teatro, num mundo de fingida realidade, entre bastidores de papel e luz de lampiões, o ator segue sendo um resto de realidade, um ser real, que deslizando-se em seu papel, hoje representa uma coisa e amanhã outra, e ao mesmo tempo,
tem uma vida privada. O boneco, criado para um único papel, é o intérprete acabado das palavras do poeta. O ator ideal, sem individualidade, nem vida privada. E, sobretudo, já que é de madeira e papelão, também realidade fingida. O mundo da ilusão é perfeito. O acorde é sonoro e harmônico. Misterioso é o mundo em que vivem os bonecos. É um mundo da fábula, do mistério, do sonho. Esse é o domínio próprio dos bonecos. Aqui são autênticas e convincentes as criaturas mais estranhas da fantasia. Sejam figuras de fábula, espíritos celestiais, duendes ou animais, coisas animadas, aparições personificadas da natureza, o sol, a lua, as estrelas ou concepções abstratas. O elemento em que vivem os bonecos é o reino da magia e da metamorfose. Você jogou, olha aqui a outra. Você nunca vai levantar as duas, porque as duas... Aí o rabo, e o rabo, o meu tem rabo, bicho. O rabo não movimenta, ele movimenta sozinho. Ah, enrosca na orelha. Sozinho, não precisa você pegar. Ah, sim, o apêndice que enrosca, né, bicho? Mas não tem movimento específico o rabo. Qual o macaco que pega o rabo dele movimento? Claro. Ele pega com a mão. Não. Ele nunca vai ter um negocinho para movimentar. Em princípio, o macaco, ele é um bicho que pula muito. Se enroscar o rabinho, você mais que depressa dá um movimento maior nele, ele tchum. Não, inclusive, eu te falei aquela hora lá. Difícil, eu mesmo. Falava com o Jair, tiro ele, tiro. É. Ali, aonde o teatro deixa de ser convincente e lhe falta fé, começa o seu reinado. E aonde o ator se acha no final de sua arte, começa sua legitimação.
Quando os bonecos ultrapassam suas fronteiras, penetram no terreno do grande teatro. Quando imitam a este, se convertem em substituto do ator e perdem sua força convincente. O boneco é somente forte e comovedor quando é insubstituível. Também está justificada e é aceitável quando é símbolo da vida e da realidade, em sátiras, paródias e farsas. Sempre que se tentou uma criação séria de um teatro popular, se recorreu ao teatro de bonecos como um meio ideal de comunicação. O teatro de bonecos é uma arte essencialmente popular. Foi desde que o homem, pela primeira vez, viu sua sombra mover-se grotescamente na parede da caverna, e será nos tempos atuais, na medida que se reflitam os problemas e as inquietudes do povo. Ah, ele deve estar dormindo aqui por perto. Mas eu vou ficar bem quietinha e colocar a minha arma secreta. Ai, socorro! Ah, ai, socorro! Te peguei, Silão! Ai, socorro! Agora você vai ver como é que arde uma urtiga! Toma! Toma! Ai. Toma! Assim fica combinado e termina a historinha. Nosso macaco Simão, amigo de dona Doninha.
Lá, lá, lá.